Mãe, isso que aconteceu, não sei mais o que fazer com essa criança. Ah, não sei como é que a gente vai fazer, como é que a gente vai passar sem o Belo perceber, cara. A gente vai ter que passar ele. Não sei. Mas o que você pensa, mãe, que a gente pode fazer um Sossega Leão, um Boa Noite Cinderela pra criança? Não sei. Eu já sei. A gente vai passar, vai cobrir isso aqui, foi feito uma caixa, a gente passa por ele cantando, ele não vai perceber que ela tá chorando. Ele não vai perceber, ela não vai perceber. Medo, mas sei lá, eu vou na tua. Vamos. É isso, vambora. Os seus beijos têm um gosto de amor. Me leva junto com você. Me leva junto com você. Puxa outra! Tana, jura que me ama. Cheia de mania, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. Não quer. Gosta. A gente fez um pupurri de todas as suas músicas. Gostou? Não. Não? Não gostou por quê? Até porque essas músicas não tem nenhuma música minha aí. Vocês têm a mesma cara, você e Alexandre Pires, ó, igual. Uau. É verdade. Eu vou fazer a entrega. E daqui a pouco eu volto. Só um minutinho, seu Belo. A gente já volta. Com sua licença, senhorzinho. Vai lá. Tá tranquilo. Fecha a porta. Vem cá. Aqui. Só por acaso, só pra eu saber. Aquilo ali era um carrinho de bebê com um bebê dentro? Era isso? Mel. Tua boca tem o mel. Que melhor sabor não há. Olha aqui, olha o que eu faço, carinho agora. Tenta aqui. Volta aqui. Larga o homem! Precisa ser. Ai, vai, corre! Eu tava quase conseguindo! Ah, iludida, desculpa, ela avança mesmo. É, a entrega já foi feita, a gente tá de volta. Que encomenda era essa aí? É churrasqueira. Oi? Uma churrasqueira. É que ela é multifuncional. Ela é frigobar, já congela a carne, a gente já assa ali mesmo. A carne fica macia. Ai, quem é essa hora, gente? Pelo amor de Deus. Só um chantinho, seu Belo. Olha aqui, Graça. Ai, não, calma. Toma aí, toma essa tua filha. Não. Toma, Chubaquira. Não. Não dá pra ficar com essa criança, não. Mas não tem nem um minuto que você pegou ela, Geralda. Ah, minha filha, mas foi o suficiente. Tem coisa na vida que não tem preço, gente. Belo, meu filho, eu gosto muito de você. Eu te adoro, mas Chubaquira é demais pra mim. Fica aí com a sua Geralda. Geralda! Que é isso? Você falou que não tinha filho? Eu não tenho filho, não. Isso aqui é filha. E eu, mãe? Filha. Você falou que ele era seu sobrinho. É, na verdade, porque o pai dele, pra mim, é como se fosse um irmão. Mentiu mesmo. Vamos fazer o seguinte? Vamos pro show? Tá, vamos pro show. Vamos. Só que... E quem é que vai ficar com esse bebê aí? Vai pro show? Gracinha! Aqui, ó. O pai dela é meu marido. Que marido? Você é maluca? Não, é meu marido. Você falou que você não era solteira, tava disposta aí, sei que lá. Ai, tá passando mal. Não, calma, mãe. Calma. Ei, qual é a graça falar que você não tem marido? Que? Ai, meu... Que é? É o Belo? É o Belo, amor. O Belo! Vocês estão loucos, o cara tá totalmente bebum, tá bêbado aí. Não. Tem condições nenhuma de ficar com a criança. Ele não tá no seu estado normal, não, gente. Não, esse aí é o estado normal. Eu nunca vi sóbrio, eu realmente nunca vi. Né? Sai daqui, agora! Mas sem razão, não dá pra... Ai, gente. Parou, chega. Calma aí, parou. Não, não. Mesmo. Tá. Tem condições, vocês são uma família de maruca aí, maruca. Que isso? A família é toda maruca. Família é maruca, sim. Acabou, não tem mais promoção, não. Não tem mais. Tchau. Que? A gente combinou sempre, cara.